Ih, vamos barrar, gente, ó. Não tá podendo entrar nenhuma discriminação, não. Que foi, moço? Que é isso? Tô proibindo a entrada de pet. Olha aqui o tapioquinha, que fofo. Como que ele não pode entrar? Bora, bora, mano. Tu já sabe que tu não vai poder entrar cachorro. Tu quer ver o bichinho morrendo? Não quer, né? Vamos deixar ele em casa e a gente volta depois. Bora, bora. Deu ruim, tapioquinha. Foi essa vez, não. Oi, gente, a gente acabou de chegar aqui no Parque do Tinga, dessa vez sem o Tapioca. A gente vai explicar pra vocês um pouco mais dessa regra de não poder entrar com o pet aqui dentro do parque. Pois é, cara, eu realmente fiquei triste pelo Tapioquinha, mas já entendi, já superei, viu? Os únicos animais que podem estar aqui no parque são os animais que já moram aqui. O Renato, por exemplo, se te pegarem aqui, tu que é animal de fora, já era teu passeio. Olha, tu para com a graça que não foi assim que eu te adestei não, tá ouvindo? É, tá latindo por quê? A razão de não poder trazer animais aqui pro parque é simples. Animais domésticos e animais silvestres podem transmitir doenças gravíssimas entre si. Os animais que a gente tem em casa e os que moram aqui no parque não são resistentes aos mesmos males. Não trazer o teu pet pra cá é uma forma de segurança pro teu animalzinho e pros animais que moram aqui no parque. Tipo essa cobra que tá aqui, Renato. Que cobra nenhuma, a única cobra que eu tô vendo aqui é tu. Palhaço. O Parque do Tinga é a casa de todas as plantas e animais que vivem por aqui. É uma unidade de preservação integral. É por isso que não pode trazer bichinho aqui. É pra proteger. E eu, que não sou boba nem nada, nunca mais vou tentar trazer meu pet pra cá. Deixa o Tapioquinha lá em casa, que outro dia a gente dá um passeio. E agora, bora passear? Simbora!